surpreendeu o cara. Pega um stack. Hum. Isso aqui é muito foda também. Mas isso aí é difícil, não é? Ah, não foram não, tantos não. botões, pô. Foi tipo. São quatro iniciais. Calma aí. É que quatro iniciais, tornado, flash aqui. aí Tá. Então aqui. são dez botões. Só? <laughs> eu errei. É pouco, até dois segundos de clique. Dois segundos não, é um segundo, dá pra fazer. Dez botões o outro é mais em botão. segundo? Esse aqui, isso aqui é tipo. Não sei quantos. Ó, vou fazer isso aqui de novo: É. Quatro. Oito. Isso aqui são oito só. Só que eu fiz lento. Porque eu parei pra pensar. São oito botões. Meu boneco não faz isso: oito botões.